Olá, a presidenta Dilma Rousseff está em viagem oficial ao Chile, onde foi recebida pela presidente Michelle Bachelet no Palácio de La Moneda, sede do governo chileno. Após participar de almoço oferecido pelo governo e de reunião privada com Bachelet, Dilma Rousseff se encontrou com empresários brasileiros no Chile. São representantes de empresas brasileiras naquele país. A visita da presidenta Dilma ao Chile deve reforçar a aproximação dos países, sobretudo na área comercial. Dilma Rousseff permanece no país vizinho até sábado, quando deve se encontrar com empresários e economistas. Ainda no sábado, a presidenta retorna ao Brasil. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.